Silvana, um aplauso para a Silvana, que abraçou esse projeto do Sexta Blues. Sensacional. Esses meninos fantásticos, vocês já conhecem, por isso que vocês estão aqui para ver eles, né? Quem não conhece tá, vai se surpreender. O mega talento desse brilhante advogado, também que é precisar de advogado, então, precisa ser visto. Thiago Bittencourt. Também temos uma banda junto, né, Thiago? Com certeza. Junto com aquele magnífico Douglas Caberlum no baixo. Clark Carvalho na bateria hoje, especialmente. E o Zé Carlos de Andrade. Que bacana. O projeto vocês já estão sabendo, são várias sextas-feiras que acontecem ao longo do ano. E a gente vai ter blues aqui. Mas não é só blues, é baita blues. É. São essas bandas assim, poderosas, com muito timbre, com muita experiência para vocês, tá? Na sexta que vem, não percam, sexta que vem tem Guto Conrad. Guto Conrad é a grande revelação da América do Sul do blues, tá? E ele é um rapaz, para não dizer um guri, porque ele tem 21 anos de idade, e ele vai estar aqui tocando para vocês, mostrando bastante virtuosidade. Mas o assunto não é o Guto hoje, o assunto é o Thiago aqui com The Kings, né? Tocam aqui os grandes mestres B.B. King, Albert King e outros Kings. Qual é os outros Kings que tu ganha? Freddie King, que mais que a gente tem? Lou Fulson, vários grandes nomes. Senhoras e senhores, muito obrigado por abraçar o projeto, muito obrigado por estar aqui hoje de noite. Eu queria que vocês recebessem com um efusivo aplauso. For the Kings!
obrigado, sejam bem-vindos. I wanna hear you say you wanna live.
pessoal, muito obrigado, boa noite a todos. Nós somos a For The Kings. Sejam bem-vindos, a gente espera que vocês estejam gostando. A gente sempre gosta muito. Então vamos enrolar aqui um pouquinho, porque o nosso guitarrista está afinando, ninguém percebeu. Pessoal, é isso aí então. Que legal que vocês estão aqui. A gente está maravilhado com essa casa. Primeira vez que eu pessoalmente venho aqui. Casa linda, super aconchegante. Para nós músicos aqui está show de bola. É o Blue Note de Porto Alegre. É isso aí, boa. Quem foi falou lá. Boa definição. Boa definição. É isso aí. E o Blue Note merece um Albert King. O que, é que tu acha, Cláudio? We'll be right back.
com Albert King. Thank you.
Valeu, obrigado, galera. Acalmar os ânimos agora com um pouco de Freddie King. Tá bem ensaiadinho. O baterista a gente nunca ensaiou, só pra registrar. O homem tá aqui em participação especial na fogueira. A gente não bota na fogueira qualquer um também, né? A gente escolhe a dedo. Eu tô esperando o erro da música, eu tô aqui. Thank you.
I'm cool, wearing all the room.
E uma salva de palmas, por favor, pro meu grande amigo guitarrista Zé Carlos de Andrade. Contrabaixo, Douglas Caberlon. Na bateria, esse grande amigo convidado especial nosso dessa noite, Clark Carvalho. Valeu, galera. Meu nome é Thiago Bittencourt. A gente espera que vocês estejam gostando. Obrigado, obrigado. E vamos seguir, então. Thank you.
blues. Everybody wanna know why.
Thank you.
Galera, a gente queria agradecer a recepção aqui do Espaço 373, maravilhosa. Agradecer também o responsável por a gente estar aqui hoje. O cara nos deu a honra de estar nesse palco. Grande amigo, grande gaitista, que vai fazer uma canja aqui, nos brindar com sua desenvoltura gaitística. Andy Serrano, senhoras e senhores. Thank you.
Queria chamar outro amigo, então, fazer um som agora. Vários amigos na plateia. Alguns músicos. Grandes músicos, grandes amigos. Senhoras e senhores, a gente queria chamar o palco agora. Mr. Guilherme Zanini. Thank you.
senhoras e senhores. Podemos ir mais um pouco, hein, pessoal? Como é que tá aí o negócio? Mais um pouquinho, então. Só a gente, só até a gente cansar, né? Umas duas, três. So
Cena Porto Alegrense, Mr. Felipe Lins. Tá por aí o homem? Deus do céu. Nothing I can do.
Yeah.
noite, galera. Obrigado por terem vindo. Valeu, obrigado, mano. Obrigado. Mais um. Estamos deliberando aqui. Da banda que eu resolvi qual que eu ia fazer. Good time.